Tenho bruxismo. Posso fazer lentes de contato sem danificá-las? Sim, claro que você pode. Desde que a oclusão esteja balanceada, você provavelmente vai usar placas para dormir. Talvez tenha que fazer botox do masseter. Eu não sei se você sabe, mas o masseter é o músculo mais forte que você tem no corpo humano. Não são seus bíceps, não são o músculo da perna, é o masseter. E algumas vezes a gente lança a mão do botox nessa musculatura para diminuir a força dele e com isso aliviar a sua oclusão, permitindo que você tenha um sorriso lindo, um sorriso transformado e se permita viver o extraordinário da sua vida.